dia, fico aqui de batuba, mas subiu animal. Umas valas, tá meio grande. Tem mais de um metro na série. Estou praticamente sozinho aqui. Tinha um cara de longa do meu lado que pegou um e vazou. E a onda tá meio fofolete, mas ela não tá abrindo, tá fechando. O período tá alto, né? Mas é isso aí. Muito ruim surfar sozinho assim. Considerável. A minha série todinha na cabeça. Vamos lá. Fechadeira.
Caralho! Caralho, varrido, velho! Olha aí! É gigante o bagulho! Simplesmente cuspido pra fora. Entrou uma série muito grande e eu não consigo mais varar. Mas tá bom, deu pra pegar umas fechadeiras e valeu a experiência, valeu a drena. E é isso aí, galera. Uhul.